O vídeo só tem 40 e pouco minutos. Deixa o like e se inscreve no canal, seu trouxa do caralho. 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1, 2. Vamos treinar aqui, guys. É o seguinte, mano. Começando mais um vídeo com vocês nessa segunda-feira. Já deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Estamos aqui nos exercitando, tá ligado, velho? 6 horas da manhã, vamos dar aquela aquecida, tá ligado? Pro corpo acordar. Hoje é dia de muita maldade, muita coisa doida, tá ligado, velho? Mas é a maldade do bem, que vocês já estão ligados, mano. Então já deixa aquele likejão, já sou trouxa do caralho. Vê o vídeo, não deixa like, né? Vamos ver se vai ter vídeo todo dia nessa desgrama aí. Fica pedindo, bota vídeo todo dia, preciso almoçar. Não deixa like, vai ficar sem coisa. Ué, porra, deixa eu passar, caralho. Porra, fica uma parada estranha ali, mano. Que porra é aquela ali, tio? Vambora, vou correr. Ai, velho. Ah, tá bom, né? Já cansei um pouquinho, mano. Caralho. Ai. Vamos correr aqui. Será que os caras vão achar que é ladrão? Ai. Não tem ninguém. Se fosse ladrão, já teria já morrido todo mundo aqui já, ó. Olha que moleque trouxa do caralho. Ai, velho. E aí? Tá, porra. Caralho, velho. Esse aqui ficou Fala aí, doido, bonito. hein, tio. E aí, mano? Só dando aquecida aí. Joia, tranquilo. Eita porra, cadê o pessoal? Tava aí, tem ninguém não? Eu acho que foram passão. Pode crer. Vou dar uma corridinha aí, tá ligado? Exercitar a perna aí, velho. É nóis. Ai, carai. A batata da perna, como é que tá ficando grossa, ó. Por que eu tô fazendo isso? Nada a ver. Caralho, doido. Ah, nada como o sol, velho. Ah. Vou fazer aquela musculação. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Cansei. Nossa, velho. O bracinho já tá, ó, doendo aqui já, mano. Caralho, velho. Vou fazer um abdominal. 1. Só pra trincar. 2. Ah. Vai. 3. Mais um. 4. Tá bom. Fazer muito não, senão ficar muito trincado, tá ligado, velho? Será que eu dou uma corridinha, mano? Será que eu vou correndo até lá embaixo e volto? Mano, eu seria muito idiota, tá ligado? Ficar correndo assim, mano. Mas é amanhã, né, guys? Aproveitar a manhãzinha aí, tá ligado? Vamos fazer aquela corridinha matinal. É lógico que eu não vou gravar pra vocês, porque vocês vão fechar o vídeo, né? Que só quer porradeiro e os carai, bando de trouxa. E não deixou like até agora, mano. Mas fazer o quê, né? Bando de trouxa só fica assistindo mesmo, velho. Se você tá vendo um vídeo e não deixou o like, é trouxa, velho. Ai, carai, velho. Vambora. Naquele dia aqui, vou comer uma frutinha e já vou voltar pra casa, tá ligado, velho? Que meu objetivo é comer uma fruta aqui, ó. Vamos aqui pegar uma frutinha aqui, ó. Na feira do seu Zé. E essa aqui? Foi sem querer, calma. Derrubei não. Vou comer uma banana, tá ligado, velho? Banana dela ali, tô ligado que é dali. Deixa eu pegar aqui. Peguei aqui certinho. Peguei a banana. Vou pegar aqui também um suquinho. Suquinho não, né? Vou fazer uma vitamina. Peguei ali também uma laranjinha. Deixa eu pegar uma pera aqui, ó. Agora o que que eu vou fazer, mano? Vou misturar tudo, tá ligado? Que eu não sou palhaço. Deixa eu misturar tudo aqui. Deixa eu tirar a paradinha que tem aqui dentro da mochila. Vou botar até uma melancia, velho. Vou botar a melancia na vitamina. Pegar aqui, ó. Cortar aqui certinho. Aí, pronto, ó. Já cortei, já botei ali dentro. Ah, mas você cortou tão rápido assim, porra. Eu sou um ninja, caralho. Aqui é um ninja, seu trouxa. Pronto, aí, ó. Vitamina pronta já. Agora sim, mano. Agora dá pra começar o dia, seu trouxa. Agora sim, velho. Agora vamos voltar pra casa, botar a roupa certinho e vamos aí meter o louco aí, tio. Já volto com vocês. Se liga naquele cara ali, ó. Mentira que eu vou falar, ó. Aê, meu caralho. Fui até lá no hospital e voltei, velho. Agora sim, Você velho. quer disposição, hein, cara? Pô, Exatamente, fui lá no hospital, dei um olá pros animal. médicos lá, né, velho? Os caras que salvam a vida, né, velho? Pô, foi lá correndo? Fui lá Pô, tu é correndo e maratonista voltei, pô. mesmo, hein? Tá Exatamente, certo, tio, pô. mano.
Tem que tá ligado, tem que... Caralho, você é igual a caveira mesmo, velho. Tá, porra, tá ligado, véio. Meu irmão, eu vou no banheiro de moto, Marcelo. Eita, caralho, aí faço, sim, velho. Chamo o Uber pra ir ali na cozinha, porra. Eita, porra, que isso, mano. Tem que fazer exercíciozinho, aproveitar aí, ó. Tá de boa, mano. Tá ligado, dá uma, porra, corridinha, agora eu vou ali, eu vou tomar umas bolinhas na quadra, acabou, tio, já. Visão, tá jogando bola já sozinho, porra? Ah, não tem ninguém aí, pô. Você tá aí vigiando a parada, do porra. Jeito que, pô, do jeito que tu é atleta, você mesmo chuta, você mesmo agarra. Exatamente, cara. É... Visão, pô. Pode crer, é nóis, o cheio ali. Tá ligado, trouxa, valeu, do caralho. Voz de palhaço da porra, mano. Tá metendo louco, tio. Caralho, que voz do cara, mano. Parece o Catra, velho. Tá, porra, velho. Ia falar alguma coisa aqui, mas deixa quieto. Meu Deus do céu, velho. Que bicho de idiota. É, dá pra pegar uma bola? Nossa, aqui é a bolinha aqui, tiozão. É uma bolinha aqui, ó. Quem falou que não dá pra jogar uma bolinha, tiozão? É ruim que não, hein? Aí, ó. Chutei a bola, é gol, tio. É gol. Acabou, acabou o futebol. Acabou. É isso aí, mano. Futebolzinho por hoje, é isso aí. Agora sim, agora eu volto com vocês lá na rua, velho. Deixa eu botar a roupa aí, porque ficar sem roupa aqui dá resfriado, caralho. É que quando os caras ficam perto de mim, mano, olha o que acontece. Leia. Ripicu. É isso aí, cara. Se você continuar lendo a calça, dá pra ver que você mente. Então, ah, nada, tio, não minto nada não, velho. Olha aqui, ó. Quando eu faço isso tudo, o que que eu faço ali, ó? Assina embaixo, mano. Olha lá, olha lá. Lá embaixo, lá. Vai, mano, aí, ó. Tá safe aí, mano. Deixa eu fazer uma pergunta pra vocês aí, mano. Vocês têm cara de... que já serviu lá, né, velho? Obrigação de servir nessa porra desse país. Deixa eu perguntar pra vocês aqui, mano. É, como não, porra? Você tem mais de 18, trouxa? Exatamente. Não, tu não tá foragido? Você tá foragido? Eu não, irmão. Fui dispensado, tá ligado? Mas tem que se alistar, porra. Você é obrigado, caralho. Eu alistei, mas quem disse que eu servi lá? Sou colombiano. Ah, você é colombiano, porra nenhuma. Mas deixa eu te perguntar, eu tenho que fazer 18 ou antes do 18 eu tenho que ir lá pra me agendar? Não, depende da sua data de aniversário, entendeu? É, desse ano, é desse ano, então eu tenho que ir lá me agendar. Isso, isso, tipo assim, se você, por exemplo, você vai fazer agora, entendeu? No final do ano aí. Sei. Aí você vai no final do ano, entendeu? Eita, mas eu agendo junto antes, se você, né, for fazer no início do ano que vem, entendeu? Você vai no final desse ano, entendeu? Que é? Ou você pega um atestado de coronavírus. Ó, eu vou fazer 18 esse ano. Esse ano. Então eu tenho. É, exatamente. Você tem 17 ainda. Então, eu tenho que agendar com 17 pra ir com 18, é isso? Exatamente. Tipo assim, é, exatamente, na data que vai estar lá, entendeu? Exato, isso que eu tô te falando. É, então eu tenho que ver essa parada aí, aonde que eu tenho que ir? Acho que é, tá ligado? Tem uns lugares do exército aí, mano. Você se alista, entendeu? Eles te passam pro lugar. Tem que ir lá certinho, aí agendar essa parada. Caralho, boca de caçapa do caralho. Caramba, como aí, porra. Tudo isso, mano. Aí, tipo assim, se o exército quiser, entendeu? Ele te chama, mas como o pai quer... Não, mas eu não quero não, eu quero essa porcaria não. Você é a polícia? Você é a polícia? Eu não, tá tirando. Vou lá por obrigação mesmo, tá ligado, tio? Senão eu sou preso essa desgrama, velho. E tu é de menor e já tem moto, rapaz? Não, mas aquilo não é moto, pô. Aquilo ali é uma coisinha pra gente ficar andando, tá ligado? 50 cilindrada é... Exatamente, pô. Mas pra mim é só bandido usa máscara na cara. Pra que que você vai se esconder, não? Porra, parada de trouxa, mano. Mas é assim mesmo. Fala aí, irmão. Bonezinho maneiro, velho. É, pô. O cara ali tava todo mascarado. Você toca pagode, irmão? Às vezes. Porra, é o Zeca Pagodinho. Caralho, esse tio, aí você mandou, fui dar, hein, mano. Cadê? Mas tô de boa então, mano, atrás, eu vou lá fazer essa parada logo. Pô, então, velho. Hoje é dia dos namorados. Você não sabe, você não quer ir lá comigo não, mano? Que eu não sei onde que é essa parada não, tio. Vou lá. Vamos lá, mano. Vamos lá, mano. Aí você se alista logo também, tá ligado? Ligado? Porque você tá sendo foragido aí, mano. Você não fez isso ainda, mano. Vai ser preso à toa aí, trouxão. Tirar foto comigo, mano. Zeca Pagodinho. Vamos lá, mano. Vou lá com ele, peraí. Vou lá. Rapidão. Não faço nem ideia onde que é, onde tem que ir. Eu também não sei não, pô. Caralho, aí eu chamei uma mula de GPS, hein, mano. Não, pô. Porra, calma aí. Mas aonde que é, tio? Porra, a gente vai ter que encontrar alguma polícia na rua e perguntar, velho. Cê tá osso, hein, tio. Encontrar a polícia é o problema, né? Não, não é problema, não tem nada de errado, você tem alguma coisa de errado aí? É, eu não, mas e tem polícia, por acaso? Aí é osso, mano. Onde que a gente vai, caralho? Na base do exército. Aonde, mula? Você não sabe mais ou menos onde é que é, não? Eu não faço ideia, tio. É conhecido como Zancudo também, velho. Irmão, marca pra mim aqui, tio. Olha aí no GPS, marca aí.
Como é que é essa parada de exército aí, mano? Tem que chegar lá na pinta igual eu tô aqui, de boa, mano? Pode ir lá? É, pode. Você vai botar seu nome lá. Acho que é melhor a gente botar um capacete, mano. Chegar lá sem capacete, os caras vão ficar meio estranho, tem mano. Tem um aí? Tem um aí? Tem, mano. Boa, eu amasso os capacetes, ele é feito de plástico, mano. Tá debaixo do banco, velho. Quando tiver pegando perto lá, a gente sai e bota o capacete. Quando você serviu, você foi. Você se serviu mesmo ou só foi lá, se apresentou e meteu o pé? Leu lá o hino, pá. Hein, carai? Ih, eu vi com o moleque burro, velho. Que é? É aí, ó, tá no GPS aí. Ô, sua mula. Nossa, deixa quieto. Não, eu não servi lá, não. Eu tava estudando na faculdade, entendeu? Ah, pode crer. Qual a desculpa que eu dou, mano? Faculdade, eu mandei ele me matricular só pra não servir, entendeu? Desculpa que eu dou, mano? Dá o papo. Fala que você tá estudando, entendeu? Que você, sei lá, seu pai... Vou falar que eu sou filho único, né, velho? Isso. Mas é, ele vai perguntar quem é o pai e a mãe, e eu não sei, mano. Aí quebra, né? É, e é foda, fala que seu pai fugiu. É, fala que meu pai fugiu com a minha mãe e eu fiquei sozinho, né? É, aí você abre um comércio, entendeu? É isso. Exato. Quê? Que tem a ver com comércio, mano? Que aí, tipo assim, não tem como você servir, entendeu? Porque senão você vai... Mas eu tenho menor de idade ainda, eu vou abrir um comércio, mano. Não, teu pai deixou, entendeu? Mas meu pai deixou como se ele fugiu? É autônomo, pô. Caralho, você tá usando alguma coisa aí, mano? Vamos botar o capacete aqui antes que dê merda? Qual que é o capacete aí, mano? Tá aqui dentro. É, boa, vambora. Aê, vambora. Eu ainda acho que você vai ter que voltar aqui depois, entendeu? Porque não vai ter ninguém dessa merda aqui, não. Ah, gente, eu tô fazendo uma obrigação. Eu tenho que vir aqui, eu tô indo. Realmente, depois, por que você não foi? Eu não fui porque nunca tem ninguém, tá ligado? Eu dou aquela desculpa. Exatamente. A culpa não é minha, lá, tá ligado? A culpa é de sua. Qualquer coisa, você deixa o papel lá debaixo da porta e já é, mano. Exatamente. Eu tô vendo pra agendar, velho. Tá safe. GPS é esse, mano? É por cima, mano. Então. Aí é osso, hein, mano? Porra, ainda tem que voltar, velho. Exatamente. Minha, mas aqui não, não. Dá pra subir aqui, ó. Dá pra subir aqui. Será que é aqui mesmo? Aí, ó. Ué, você falou que é aqui, cara. Eu acho que é aqui, entendeu? No GPS. É aqui. É, aí, tem bandeira do Brasil, é aqui, certeza. Exatamente. Aí é aí osso, né? Só tem trouxa, pô. Aí não tem ninguém aqui no portão, como é que a gente entra? Eu não vou entrar lá, eu vou tomar tiro igual um palhaço. Mas deixa aí na portaria ali, né? Deixa aí. Porra, aí é osso, hein, mano. Tentar ver se tem alguém, fazer um chamado pra eles aí. Mas como que faz chamado, mano? Pra esses caras. É, aí fodeu, tem que chamar a polícia aí, sei lá, vai que eles te dão, entendeu? Um signamento. Vou ver. Tem aí, cara, os caras aí. Aí. Calma, seus caras. Olha esses caras, velho. A gente vem fazer a parada de boa, mano. Calma, cara. Vou tirar a viatura aí, ó. Você pode subir. Tranquilo, doutor. Tudo bom, pode abaixar a mão, senhor. Pode abaixar a mão. Isso é eu. Fala, senhores. Então, doutor, é o seguinte, eu perguntei lá no hospital, os caras falaram que acho que eu tenho que vir agora aí pra agendar um negócio de alistamento, que é obrigatório, né? Que eu vou completar 18. Então o senhor não veio no alistamento obrigatório? Não, eu nem sabia que tinha, doutor. O alistamento é obrigatório, ele acontece então, anualmente. Exatamente, foi avisado, doutor. Foi avisado. É divulgado no jornal. Não, mas no meu jornal não chegou não, doutor. Mas tem alguma desculpa melhor aí de não ter comparecido? Eu tava passando mal, doutor, também, mas... Passando mal? Exatamente. Então era falta de informação, você não sabia aonde saiu no jornal, certo? Exato, também, mas também porque eu tava passando mal, doutor. E o outro rapaz aí do seu lado? Não, só vem comigo acompanhar. Só vem comigo. Só acompanhar? Exatamente. Você tá na moto aí? Vocês estão juntos na mesma moto? Isso. Sim, senhor. Tá. Guarda um momento aí, cidadão. Tranquilo. Guarda os dois aí. Caralho, a merda, velho. Foi só falar que apareceu eles aí, pô. Sim, pô. Você viu alguma coisa aí que saiu um negócio de alistamento? Eu não vi nada, não, viu? Caralho! Também não conheço, não, velho. Tipo assim. Eu só vi do concurso pra entrar aí, mas agora alistamento. É isso que eu acho que é isso também, né? Eu acho que eles entenderam errado, entendeu? Eles estão achando que você quer se alistar pra entrar no exército, entendeu? Ah, eu deixei bem claro, mano, que eu tô vendo fazer um negócio obrigatório, velho. Ah, mas esses caras são, né, meio voadão, né? Talvez eles entenderam ainda, eu vou explicar de novo, né, velho? É, fala que é o barulho do tiro aí, né? Deve ofuscar o ouvido dele, sei lá, velho. Meu pai do céu, vai vir merda. Cidadão! Sim, sou eu. Seguinte, pegamos a informação com o comando. Sim. O senhor não é o único, certo? São vários outros com 17 anos que não se alistaram nesse último alistamento. Nossa. O alistamento, ele é mensal, então ainda temos... duas datas.
E a próxima data é segunda-feira, certo? Sim, senhor. Vamos estar passando o dia certo pro senhor e também vai sair em nota oficial no jornal, na aba militar. Correto. Certo? É bom prestar atenção lá. Então, segunda-feira. Todos esses atrasados. É, segunda-feira. Tranquilo. Provavelmente entre 7h30 e 8h, mas estamos trabalhando o horário ainda, tá? Lá nesse anúncio. Lá nesse anúncio vai ter a roupa, essas coisas que tem que vir? Tudo, vai bem dar explicativo. Tudo explicado. Correto. Aqui não há nada, que vai deixar o senhor na dúvida, é tudo. Sim, senhor. É, se o senhor conhece outros com 17 anos que deixaram de se alistar, essa é a hora. Vou dar uma olhadinha lá. Eu não conheço muita gente não, tenho menos. Tá, quando o alistamento fechar e encerrar, não tem mais volta. Aí... Sim. Eu já explico o senhor fez a maneira certa de vir até o exército procurar informação. Porque se o senhor não conseguisse vir, quase que eu me ferro do nada, velho. Esse mês, o senhor ia ter o seu CPF, o seu passaporte todo retido pelo exército brasileiro. Nossa. Não ia conseguir arrumar emprego, nem sair do país. Sim, senhor. Então, deu tempo. Ainda há duas datas, mas a sua próxima... A mais rápida pro senhor e melhor é segunda-feira. Mas aí eu tenho que se inscrever agora, alguma coisa assim, ou só, né, quando sair do jornal mesmo? Vai sair no jornal. Ah, aí tranquilo. O senhor vai vir. Não tem nomes. É o alistamento obrigatório. Ah, sim. Aí é só comparecer aqui mesmo. Sim, aí o senhor vai vir e vai se apresentar. Vai ter a roupa padrão, vai ter os procedimentos militares normais, que é a triagem. Um tapa nessa careca triagem. Sua, hein, doutor? Vai pegar dados, coleta véio. De dados, informações do senhor. Sim, e aí sim dá prosseguimento todo na carreira militar. Caso o senhor seja voluntário, certo? Sim, senhor. É isso aí, é doutor. Isso, aí segunda-feira. Essa informação. Segunda-feira eu compareço aí, doutor. Qual o nome do senhor? Tonhão da Silva. Tá. Tonhão? Senhor Tonhão, só sim. Aparecer, Tonhão. Não falha, Tonhão. Tranquilo, doutor. Muito obrigado aí. E você, filho, quantos anos o senhor tem? Eu tenho 25, doutor. 25? Positivo. 25, peraí, cidadão, e qual que é o seu nome? Qual que é o seu nome, cidadão? É Rafael Batista. Rafael Batista, tem alguma passagem, Rafael? Sim, doutor, mas já tem muito tempo. Tem? Muito tempo. Caralho, quanto tempo? Merda, olha a merda, velho. Deve ter mais de um mês já. Olha a merda, dona, velho. Documento pro Aspira aí, vamos ver se puta o senhor tá uma merda. Tô andando com um vagabundo, velho. Que isso, rapaz, fazendo coisa gente. Errada por aí, porra. O senhor não tem não, né, doutor? Certo. Não, jamais, doutor. De menor, não tem nada, menor, né? Nunca nada, passou nem nada. Perto, né? Nunca. Ah, bom. Fazer a checagem aí. Nunca fui pego, tio. Tô safe, eu posso meter essa, velho. Só é o quinto a procurar aí, Tonho. Ah, só sim, hoje. Sim. Muitos atrasados aí que perderam o alistamento. Nossa. É, segunda-feira tava tá cheia aí. O último alistamento foram 19, passaram 10, hoje só tem 3. Nossa senhora. Tá ali, os 3 em forma. Isso. É, desse jeito. Caralho, mano, que moleque trouxa, vai estar sendo procurado, certeza, vai mano. Vai fazendo a triagem bem... Você já foi preso já, ô filho? Sim. Já? Caiu pelo quê? Porque o cara tinha uma obrigada a pegar um dinheiro dele, não sei o quê, roubar uma loja que ele queria, aí eu fui preso. Entendi. Receptação, então, filho. Mas tá bom, isso não importa não, cidadão. Mantenha o caminho do bem aí. Faz o exemplo pro seu amigo aí. Exatamente, doutor. Estão liberados. Sim. Boa trabalho, tarde, doutor. Boa tarde, doutor. Com exemplo, tenho certeza que o Russo tá querendo falar que eu sou um vagabundo ali, esse trouxa do caralho, velho. Siga exemplo. Isso aí, mano. Siga o meu exemplo, tá ligado, velho? Nunca seja preso, mano. Esse policial burro, né, meu? Fiquei preso, os caras não tá bom demais. Ah, seu nome tá limpo, velho. Agora em diante, seu nome tá limpo, tiozão, né? Exatamente. Ai, nunca fui preso, não. Nunca foi preso, pô. Isso aí, caralho. Foda que, né? Agora segunda-feira é o que me quebra nessa desgrama aqui, velho. Vai pra casa do caralho, velho. Ah, vai demorar pra caralho. Nesse meio tempo eu vou roubar alguma coisinha também, que se dane. Quer fazer uma loja não? Será que tem coisa aí? Vou dar uma olhada. Você tem alguma coisa pra roubar? Tem uma pistola. Não tem não. Vou dar uma olhada nessa parada aí, mano. Vamos ver, tem que conhecer os caras aí, vamos ver essa parada. Vou dar um cortezinho e já volto aqui, guys. Calma aí. Na minha... Eu não paguei aluguel não? Não. Que semana, isso, velho. Caralho, eu paguei isso tem um tempinho mesmo, acho que tem um tempinho já. Mas quanto que é mesmo a parada? É 5 mil, né? 10. Caralho, 10 mil, mano, tá caro, hein, velho? 10. Pode crer, aquele palhaço aí, mano, aquele bicho aí, mano. Esqueci agora o...
É o Baianinho, tá aí, Baianinho? Acho que ele não tá, não. Pode crer, tá, pode não, crer. Tá, dezão, né? Qual que é a conta aí? É 10, é 10. Passa... Baianinho tá aí? Vai passar pra tu aí, ô... Pode ser, pode ser. Passa pra ele aí, ô... Então fala a conta, bicho trouxa do caralho. Passa a bochicha aí. Fala a conta aí, mano. Ah, mano, é... Passa na Itália, depois chega na Áustria, chega na França, depois chega cá no Brasil. Pô, mas aí não dá, pô. Aí eu vou pagar tarifa, velho. Dá, irmão, é... Eu vou pagar tarifa, porque passou muito lugar aí, velho. Nada, que é, conta Mercosul. É essa, doido? Tá patando antivírus na conta, véi? Não, não. Mercosul. Qual que é a conta? 120. Caralho, véi. Calma aí, mano. Tá, falei, mano. Tá tendo um tráfego muito grande, tá ligado, véi? Uhum. Aí os caras nem aceitou a transferência, mano. Você botou em 39 países pra passar o dinheiro, pô. Deixa eu ver. Aí, tá enviando aí. Deixa eu ver. Tá enviando. Vê aí se foi. Pô, chegou aqui, irmão. Chegou aí? Chegou, irmão. Muito chegou. Obrigado aí. Ô, se o Bahrein tiver por aí, pede pra dar um toque aqui pra vocês, que ele guarde umas paradas pra mim, que eu vou ter que ir lá me apresentar no exército lá, mano, aquela porra do negócio. Eu vou ter que apresentar no exército lá, vai que eles querem entrar na minha casa pra dar alguma olhada, né? Entendo, entendo, você é de menor, né? Exatamente, velho. Alistamento, ou tu quer ser policial mesmo? Não, só pra alistar, porque é obrigado mesmo, essa porra. Tá bom. É o de vermelho aí. Pode crer, depois fala com ele aí, precisa deixar as paradas com ele. Fala, Caveira. Fala aí, joia, joia. E aí? Ele falou que já tem cadastro já. Porra, que esse moleque trouxa do caralho, já foi 10 mil embora já, velho. Mano, eu preciso guardar as paradas que tá na minha casa, velho. Vai que aqueles caras vão querer verificar minha casa, tá cheio de negócio errado, velho. Porra, aquela mula tava por aí e agora sumiu, velho. Como é que eu vou fazer, mano? As outras pessoas que eu conheço, que dá pra guardar é ele, velho. Deixa eu ver se eu conheço outra pessoa aqui no celular, velho. Porque eu não faço ideia, hein, mano. Tem um monte de contato aqui... Tem mais muito não, vi. Coringa, Soneca, não sei. Deixa eu ver aqui o que eu vou fazer, velho. Falei. Dá um toque aí? Quê? Você viu uma porta preta? Dá um toque aí? Eu tô ali no meio do hospital ali. Que é, mano? Você viu uma porta preta, irmão? Você pode me dar um toque? Eu tô ali na porta do hospital. Porsche preta? É. Dá um Porsche preta ali me fitando ali. Tá te fitando? Tô pro lado de cá, tá ligado? Ficou olhando, passou devagarzinho ali, parou por mim, passou de novo. Não fala nada pra eles, não. Se você achar eles, dá um toque em mim. Caralho, mano, você nem quem é tu, porra? Eu tô ali na porta do hospital, mano. Você olha esse carro aqui lá. Ah, pode crer. Vou fazer essa parada pra tu então, mano. É nóis. Valeu. Tava tomando a sua cara porca, seu trouxa do caralho. Você nem quem é tu, cara, que tu se dane, tio. Tu tá metendo um louco, eu nunca vi esse bicho trouxa, velho. Porra, vou ficar vigiando pra ele. Vai pra cá do caralho, mano. Mano, até agora, mano, o idiota não apareceu. Quero guardar a parada com ele, velho. Pô, ficar aquele negócio aí na minha casa vai dar ruim, velho. Eu vou ter que... Ah, já sei o que eu vou fazer. Tá ligado aquela favela ali embaixo ali? Eu conheço uns caras também, mano. Aqueles caras lá, vocês lembram? Vou lá naquela favela, mano. Vou perguntar se eu consigo deixar minhas paradas lá na casa deles, velho. Já que aquele idiota não tá vindo aí, a gente vai e deixa em outro idiota, velho. Porra de Porsche preto tá me olhando, mano. Porsche preto esse moleque tá vendo? Esse carro aqui não é Porsche preto, tio. Deixa eu ver esse cara, aquele cara tá metendo louco. Fala aí, doutor. Fala, doutor. Aí. Você viu algum Porsche preto aí? Porsche, mano. É. Acho que não, mano. Pode crer. O cara falou que ia trocar na minha bike, velho. Eu tava querendo ver como é que a gente vai fazer essa parada. Aí é da hora. Sim, é troca justa aí. É nóis, irmão. Acho que ele pode. Caralho, velho. Você é médico e tá fumando, porra? Eu não sou médico, não, pô. Ué, você é o quê? É serviço comunitário aí. Ah, tá devendo, né? Fez alguma merda aí, nada, pode nada. Crer, pô. Pode crer, não, mas você jogando fumaça na cara dos pacientes aí vai regredir isso aí, pô. Ih, rapaz. Pode crer, é nóis aí, mano. Seu trouxa do caralho, vamos lá na favela dos caras lá, velho. Vamos lá, tem que ir lá, tio. Eu tenho que dar um jeito de guardar aquele negócio, mano. Ali uns caras se batendo aí. Eita, pô. Ih, caralho, já vou chegar já atropelando, cara, nem saber, mano. Para. Eita, pô! O que aconteceu com o cara aí, mano? O cara caiu, velho. Tô mal aí, mano. Tá passando mal? Tá. Chamar o médico pra ele ali, calma aí. Chama aí. Tô lá chamando já. O médico pra tu já, tiozão. Deixa ele na favela dos caras ali, ver se eles trouxeram lá, calma aí. Um carro preto, um Porsche. Mas eu não sei não, mano. Nem vi o carro, velho. Entendi. É, hoje vai ter Porsche no fundo da lagoa aí. Ah, tá, pode crer, mano. Mas se eu ver aí, eu dou um toque aí, pode ficar de boa. Fechou. Valeu. O cara não tá aí. Quando o cara aparecer, pede pra dar um toque. Fala que é o ligeirinho aí. Ligeirinho? Isso. Pode crer. Demorou. Valeu. É nóis. Valeu.
Porra, o cara não tá aí, velho. Que desgrama, mano. Porra, onde que eu vou botar essa arma, velho? Meu Deus, mano. Eu vou comprar algum lugar aí. Mano, eu tô com uma ideia top, tá? Uma ideia maneira, só que eu não vou botar ela em prática ainda, porque vagabundo rouba, tá ligado? Mas eu já dei umas olhadas por aí, mano. A ideiazinha aí, top, fi. Mas mais pra frente eu vou desenrolar. Só que eu preciso um pouquinho mais de dinheiro, tá ligado? Um pouquinho mais de dinheiro pra fazer esse investimento. É uma ideia do caralho. Vai envolver todas as favelas, tio. É, mano, a ideia é de um gênio, tá ligado? Mas já volto aí. Para aí. Que é, mano? Mano, sabe o que tá acontecendo, né? Que é? Tá um assalto. Assalto o quê, irmão? O preço da gasolina, mano. Tem que andar de bicicleta, tá, pai. Ah, é isso aí, por isso que eu tô andando de bicicleta, caralho. É isso aí, cara. Tô vendo que então... parece um pino gigante. Mas tá suave. Tá fazendo um bico de enfermeiro? Não, tranquilo. Enfermeiro o quê, filho? Tô de boa, caralho. É, tem que estar de boa mesmo, pô. Cuidado aí, que meu tio é sargento da polícia. Tá chegando aí, mano. Que eu... É? Eu chamei ele já. Eu vi você me seguindo, deu um rádio aqui, filho. Entendi. Mas esse rádio é invisível? Eu nem vi você pegando esse rádio aí. Ah, como não, tio? É que você não viu, mano. Mas os caras tá chegando aí já, tio. Tá ligado? Você tá roubando os outros aí. Ele chegando aí. Ih, vai dar ruim. Ah, gelou, né? Gelou, né? Tô com medo? Ah, tá com medo, pô, não. Não assaltei, não. Vou ser sincero pra tu, nunca assaltei. Pode crer, pode crer, mano. Passei no teatro do assalto. É nóis, pô. Que nota que tu dá? Pode crer, pô. É nóis, mano. Nossa, eu ia dar uma bicuda nele. Só que eu esqueci como é que faz, mano. Como é que é? Como é que faz pra dar bicuda num cara, mano? Ué, eu saí da bicicleta, desgrama, moleque sortudo do caralho, velho. Guys, olha a Porsche preta, deixa eu ver onde tá os caras aqui. E aí, irmão, tranquilo? Caralho, tá ouvindo não, caralho? Rapaz, é fone de ouvido aqui, tá muito alto aqui dentro. Pode crer, mano. Deixa eu te perguntar, mano, tem que roubar muito pra ter um carro desse? Rapaz, tem não, só trabalhar todo dia, entendeu? Pode crer, mano. Aí sim, velho. Só trabalhar todo dia, entendeu? Você trabalha é assim, do quê? Eu trabalho na pousada ali, tá ligado? Ali no Rio, ali. Ah, na pousada ali no Rio. A gente tá no Rio, pô. Então, mas mais pra cima ali, entendeu? Mais próximo do centro ali. Ah, pode crer, velho. E quanto que é pra pousar lá em você lá? Não, pô, na pousada lá, entendeu? Então, pô, quanto que é lá na pousada lá em você lá? Eu só recepciono só, entendeu? Ah, pode crer. Quanto que é lá? A diária lá tá R$800, cara. Caralho, velho. Tá carinho, mano. Tomara que seja um bom local, hein, velho. Depois dá uma visitada lá então, tio. Lá deve ser lá. Tem várias paredes boas, entendeu? Pode crer então. Reforçado, tá ligado? Porque aqui tem que ser reforçado, né? Pode crer. E como é que eu faço pra chegar lá? Quem eu falo essa parada? Cara, fala. Ele tá se complicando todo, que tá inventando não, história, véio. Esse trouxa. Olha lá. Sei lá. Pode crer, porque então. Chegar lá, falar com o sei lá, ele sabe. Isso aí. Pode crer, mano. É nóis, tio. Valeu. 33. É longe. 33, vou caguetar. Só porque é trouxa, eu vou caguetar. Tá metendo louco, os caras tava querendo pegar ele, tá ligado? Deixa eu ir lá caguetar ele, mano. Só um pouquinho, tá ligado? Ah, os caras aqui. Eita porra. Acho que nem eles não, tá ligado? Acho que pode ser aqui, mano. Tá porra, mano. Os caras tudo vindo lá da favela, certeza que eu vou chegar e bater ninguém, mano. Esse cara me seguindo, calma aí. Deixa ele passar, passa. Ih, tá com um somzão altão ali, tio. Ah, tiozão, seu carro rebaixado não passa aqui não, irmão. Trouxa. Fala. Onde que você tá? Eu tô aqui no hospital, pô. Tô aqui na minha casa aqui, velho. Onde é que é sua casa? Ah, perto do hospital, mano. Se você pega a garagem, vai pra garagem. Quando você, tá, antes de tá. Você chegar na garagem, você vira pra esquerda, tá ligado? Você vira pra esquerda e vem que eu vou te ver aqui. Tá bom. Cadê? Vem vindo. Tá, eu tô aqui na rua do hospital, é pra ir reto? Não, vem na direção da garagem, aí você vai virar pra esquerda, a rua da esquerda. Eu tô aqui na garagem, o que eu faço agora? Pra rua da esquerda, mano, esquerda, eu tô vendo seu carro. Aí, tá. Vem reto. Aí, só vem reto só. Tá vendo? Cuidado, bater de frente aí. Ah, é tu aqui nessa saveira aqui? É, tá, nem eu não, vem, nem eu não. Ah, não é não? Não é não, caralho, vem, pô. Ah, tô te vendo. Aí, pô. Caraca, que moleque burro, velho. E aí? Pra casa aí? É minha casa, velho. Tá em construção ainda, tá ligado? Tô ligado. Bonita ela, pô. É bonita, né, mano? Tô pensando em deixar ela com 4 andares. O que você acha? É, não sei não, hein?
Dá ruim, será? É, vai ser o único prédio da região, né? Você vai alugar aí ou vai ser só sua, hein? Então, eu tô pensando em botar uma boate aqui, tá ligado, velho? Pra gerar uma grana, mano. Você sabe é dançar, velho? Eu sei mais ou menos, depende da então, música. Então, bateu um spoiler desse aí, tá ligado? E bota a tua aí, mano. Não, não, essa dança aí, eu não boto. Ah, não, pode crer, não, você não. Que você queria, caralho. Você falou que sabe. Não, não. Mas deixa eu te perguntar uma parada aí, mano. Eu tava querendo guardar um negócio aí por causa daquela parada que vai ter amanhã aí que eu tenho que ir. Entendi. Eu tô com medo daqueles caras querer revistar minha casa, tá ligado? Então, eu tava querendo saber se dá pra guardar umas paradas na sua casa, filho. Tá, mano, o que que é isso aí? Então, é um trocinho aí, tá ligado? Que faz plá, plá, plá. Ah, tô ligado, tem uma dessa também. Eu deixei na minha casa ali, tá ligado? Botei, onde que é sua aquela casa? Favela ali. Comprei aquela favela ali na favela. Ah, aquela favela ali embaixo ali? Isso, isso. Então, é porque a minha tá lá na outra, aí eu tinha que tirar de lá e trazer pra cá. É fácil, tá ligado? Não, é tranquilo, eu tenho que deixar a minha também, tá no outro carro ali. Então, aí você consegue guardar pra mim essa parada? Consigo, consigo. Tá de boa, que eu ia pedir um cara aí, só que ele é meio burro, tá ligado? Tenho medo de deixar as paradas com ele, velho. Ah, tá, só ver aqui, peraí. Então demorou, então, vou na garagem ali, deixa eu pegar essa parada. Vamos lá, guarda lá. Vamos lá, guys, vamos lá, vamos lá. Vamos guardar, tio. Agora eu consegui armar um trouxa pra guardar a RAM pra mim, velho. Eita, pô, você queria ser roubado ali, velho. É o mesmo cara que foi comigo lá na parada do exército, mano. Reserva da salvação, vamos ver aqui, ó. Vamos deixar aqui. Safe, tio. Quebrou o carro igual um palhaço. Parece um trouxa, velho. Vai dar uma mamada, vai dar uma mamada. Tá mamando, tá mamando. Caralho, esse carro aqui é massa, hein, velho. Ah, ele mexendo, ele mexendo, ele mexendo. Pô, cuidado com essa mão aí, pô. Epa, pô, calma aí, pô. Não, não, que vai isso. Vai jogar aí, caralho. Trouxa, caralho, velho. Falei, falei. Sou morador aí, morador. Vai lá, vai lá, vai lá. Onde vai que é a sua casa aí? Vai na frente, vai na frente. Calma aí, peraí. Peraí, que a gente quer falar alguma coisa. Porra, já vem querer cobrar, velho. Fala aí. Oi? Baixa o vidro aí, rapidão. Baixa o vidro aí, ó. Aí. Vai, pode crer, vai lá. Valeu, valeu. Acho que eles querem checar se eu sou bonito mesmo. Onde que é? Para aí, vou parar. Aí, parei, vou parar. Tá certinho aí, mano. Só trancou a rua toda, mas calma, deixa eu pegar a parada. Deixa eu lá pegar a arma, deixa eu lá pegar a arminha, pá. Eu tô naquele pique, né, do exercíciozinho, tá de boa. Ó, lembra que o vídeo de hoje vai ser pequeno, hein. Mano, sabe o que eu vou fazer, mano, com essa arma? Calma aí, guys. Eu tenho 200 e porrada. Sabe aquela parada que eu tava querendo fazer? Eu preciso de 500 mil, velho. Não, na real eu preciso de uns 600. Eu vendendo essa arma já dava, tá ligado? Pra ajudar. Eu preciso tirar tudo aqui, né, velho? Eu vou precisar tirar isso aqui e esse revólver, mano. Vai que o cara vai querer ver revistar minha casa, tá? É louco, tio. Já tirei logo é tudo daqui da casa. Mano. Por aqui é melhor, será? Ah, não sei. É porque é pra lá, né? Rumo de lá, né? Vamos lá, então. Vai lá. O problema é que achar a polícia no meio do caminho aí é osso, tio. É, não vou dar nada, não. Tomara, filho. Você vai ter que dar a fuga, tio. Então eu vou ter que jogar as paradas tudo fora que tá aqui. Meu Deus, aquele carro entrou, acho que era polícia. Ah, mas você tá aprendendo a dirigir também, né? Ai, ai, ai. Safe. Quer entrar aqui não, pô? Tá lá dentro não? Vai dar ruim se eu entrar aí. Ah, é verdade. Pô, você deixou a casa já aberta, mano? Não, eu destranquei agora, pô. Ah, tá, tio. É, mas é morador aí, velho. Tudinho aí, mano. Certinho. Essas quatro aí pra ficar pra tua de presente, mano. Suave. Vai lá, vai lá. Trouxa do caralho, deixou a casa aberta, certeza. Tem mais nada lá dentro da casa dele, velho. Pô, cadê os caras que estavam aqui? Ô, mano, só você que tá por aqui, os outros rapazes foram embora? Já tá chegando mais, já tá chegando mais. Ah, pode crer. Vocês dois são daqui ou só você? Não, a gente é morador. A gente é morador. Ah, vocês são morador, pode crer, deixa quieto. A gente tá aqui na contenção enquanto eles não chegam. Ah, sim, pode crer. Vou chegar aí e falar com eles aí. Já estão chegando, beleza. Chegou. Tá bom, moleque trouxa. Tira o pé de perto de mim aqui, dou um retorno no seu olho, pô. Aí, pronto, tá lá. Guardou já. Lá, guardou lá? Você trancou a porta aqui, né, mano? Que você é meio... Ah, tá. Aí, vambora lá. Calma aí, guys. Já guardei a parada, já tá safe. Ah, porra! Caralho, larga aí, tio. É o quê? Vai fazer o quê agora? Vai ficar por onde? Ué, mano. Agora é o seguinte. Eu tinha que fazer alguma paradinha. Eu precisava de dinheiro, na real, velho. Também, tô precisando, né? Aquela arma ali, você acha que eu consigo vender por quanto? Ah, eu acho que uns 140, velho. 130 mil por lá. 140, mano? Com aquelas balas e tudo? É. Acho que já dá uma adianta que eu tô com um plano aí que eu tô querendo fazer. Eu preciso de 600, tá ligado? Uma parada que vai revolucionar. Pra abrir a boate? A vida de muita gente. Não, não é boate não.
Vai revolucionar a vida da sua vela aí, tio. E aí vai dar pra ganhar uma grana do caralho. Só que eu preciso dessa grana pra investir, velho. Vou ligar. Mas aí eu vou ver, velho. O que a gente vai fazer? Cuidado aí, cuidado aí, irmão. Pode vender aquilo lá, né? Meu Deus, mano. Aí. Bração é foda. E aí, irmão? Fala aí, quadriculado. Vou entrar então. E aí, rapaziada? Fala aí, Papai Noel. Beleza, tô suave, tô suave. Então tranquilo então, pô. Tu tá suave, tá suave. Caralho, eu peguei 300 virou Goku, tá ligado? Mano. Ah, na mandioca, porra. Você já pegou? Aí deu. Virou. Que isso, mano? Esse carro branco é um Goku, no... pô? É, mano. O cara tem o poder. Credo. Que porra é essa, velho? Maluco. Daqui a pouco ele nem aí tá aqui mais, quer ver? Tá falando com o carro vazio. Mas tá de boa, rapaziada. A gente vai ter que ir ali, a gente tá meio atrasado, mano. Nossa. Valeu aí, irmão. Acabei de ter droga na cara, mano. Irmão, vocês dois tá querendo ganhar uma grana, não tá querendo ganhar uma grana? Sim, sim. Deixa eu passar uma fita pra vocês. Ah. Valendo uma graninha. Vamos lá, vamos botar um cinquinho, cincão. Quer ganhar uns 5 mil? Quero. Então demorou. Vocês têm carro? Não, moto. Que moto que você tem? Esse aqui tem GG, eu tenho uma Biz, que nós é pobre mesmo. É uma Biz e outra é pobre mesmo, pode crer. Deixa eu fazer o seguinte então, mano. E uma... Vamos fazer uma disputa de corrida. Vamos ver quem é um dos dois que é mais rápido aqui, tá ligado? Que o cara que ganhar na corrida vai pra prova final, que vai ganhar a grana. Chega aqui, ô boca de caçapa. Caralho, mano, tá comendo chips sem ter chips, porra? Chega aí, caralho. É, o cara tá comendo salgadinho. Caralho, tá comendo chips como, tio? Você não deu vendo chips ali, mano? Ó, tá vendo essa linha aqui, ó? Tá vendo essa linha aqui? Então, fica aqui, ó. Um do meu lado ou do outro, né? Vai. Um do meu lado ou do outro. Certinho na linha da sombra aí, vai. Vai, se é um do lado do outro, bicho. Honra, mano. Um do meu lado ou do outro, ô arrombado. Caralho, Azul, você tá com o olho roxo aí, mano? Quebrou a cabeça, tio. A mosca picou ele. Meu Deus, mano. Dá licença aí, seu. Aí. Mano, não é me encoxar não, tio. Fica do meu lado, caralho. Para de me encoxar, mano. Que isso, velho. Pô, deixa o cara passar primeiro aí, vai. Deixa o cara passar primeiro aí, que a gente tá tampando a rua. Tá. O outro aqui, mano. Chega um pouquinho pra frente só, de azul, vai. Azul, chega mais pra frente. Vai, um pouquinho pra frente. Aí, tá bom. A parada é o seguinte, hein. Aí, ó. Ó, a parada é o seguinte. Tá vendo essa linha toda aqui, dessa rua? Lá no final, o último coqueiro vai voltar, tá ligado? Você vai lá naquele último coqueiro lá embaixo, vai voltar, vai passar aqui, nesse último coqueiro, vai virar. Aquele que chegar no portão do hospital primeiro ganha. Ouviu o trajeto? Beleza. Certinho? Ouvi. Então no já, hein? No já. Um, dois... Qual é o seu nome? Porra, calma aí, tio. Primeiro é a corrida, depois a gente vê isso aí, mano. A gente vai ficar esperando vocês aqui, pô. A gente vai ficar esperando. Um, dois, três e já, vai! Vai? Tá no final, hein? É lá no final. Ih, que é isso? O outro quer dar porra no outro, mano. Eita, porra. Trapaceou bonito, velho. Esse cara vai cair antes, quer ver, mano? Ó. Que isso? Calma. Deixa eles correr primeiro, Depois a gente mete o pé, fi. Calma. Os moleque burro do caralho. Vai, libera o... Que isso? Eles estão cortando o caminho. Tá cortando o caminho. Não. Calma. Vai continuar, tio. Foi errado. Eu falei até lá no último, no último. Volta a correr, Fê, lá no último. Último coqueiro, vai. Último coqueiro. Continua, Fê, é o último coqueiro, vai. Caraca, esse moleque burro da porra, velho. Ele já tá voltando de novo, cara. Não, velho. Que moleque burro. Vou até atropelar esse arrombado, velho. Ai, vocês estão me vendo? Tô ouvindo. Ai, que é um celular, um rádio. Tô de boa, mano. Ah, acabou, mano. Vocês são muito burros, na moral, velho. Quanto que é o rádio, pai? Esquece isso aí, velho. Irmão, aqui, já deu pra definir que vocês não têm a agilidade correta que eu tô querendo, não, mano. Deixa quieto aí. Isso, nós tá fraco. Nós temos que fazer malha, malhação. Valeu, rapaziada. Academia. É, nós tá excluído aí da competição aí, velho. Qual é o seu nome aí, pô? Que é, irmão? Qual é o nome de vocês aí? Tá aqui na camisa, porra. Elemente? Exatamente, ele mente, pô. E esse aqui é o BS2. O BS2, exatamente. Não é BS2 aí, tá vendo aqui atrás, não? Os guerreirão aí, ó. Tá de boa, vambora lá, mano.
É, vocês querem que eu trabalhe em quê? Você bota trabalhar alguma coisa? Só, pode ir lá. Ué, mano, eu falei pra você fazer uma parada assim, pra vocês não sabem fazer, pô, então deixa quieto. Beleza, então. É nóis, irmão, valeu, valeu. Tá me indigando dinheiro ali, o cara tá com a bermuda da Element, que vale quase meio milhão, velho. Então, é. Deixa ele, tá safe. Moleque trouxa. Aí dirigiu que sabe, hein? Tá porra, mano. Calma aí, parei. Calma aí. Vamos tirar o caminhão daqui, pô. Tá doido, tio. Cadê? Ih, tá aberto mesmo, mano. Vamos tirar daqui. Meu Deus do céu. Você sabe? Aí. Tirar daqui, mano. Aí, ó. Ah, caminhão é igual o carro, pô. Será que dá pra engatar de novo? Deixa eu ver aqui. Olha o seu carro aí, mano. Cara, deu uma porrada no carro do cara, mano. Vou engatar pro cara aqui de novo, pô. Aê. Deixa eu tirar do meio da estrada aqui, velho. Tira o carro ali pra me tirar do meio da estrada. Tá. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa aqui dentro. Não tem nada, velho. Desgrama. Eu ia roubar esse caminhão, mas... Mano, vai quebrar isso aqui. Foda-se, mano. Vambora. Aê, safe. Aê, caralho. Pronto, mano. Tirando da estrada. Um caminhão desse. Porra, esse caminhão deve valer uma grana, hein, velho. Vou mentir não, hein. Mas será que ela tem deve valer uns 2.000 reais isso aí, velho. Ai. É, uma Ferrari vale 10, isso aí vale 2.000, velho, não é não? Ah, é, pô. Acho que não vale nem 2.000, se duvidar. Porra, na verdade, eu queria desmanchar, pegar pelo menos 4 pneus daquele caminhão ali, velho. Dá pra comprar um carro já, velho. Opa, quem não sabe dirigir, você até que saiu bem, pô. É, mano, eu botei só a terceira marcha ali, tá ligado? Aí, GG, tio. Guys, então é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo hoje ficou meio mais ou menos, tá ligado? Eu ainda tô passando mal, velho. E também tá sem polícia, aí tá osso pra fazer as paradas aqui, velho. Mano, beleza? Suave? Depende, irmão. Depende. Por quê? Por quê o quê? Ué, falei suave, tipo, depende. Então, depende, pô. Qual é o seu nome aí, mano? É o meu. E o seu? Ah, o meu é o meu, né, pai? Então tá correto, então, né, velho? Cada um tem seu nome, né? Aham. Uhum. Você é argentino? Hã? Você é argentino? Não, sou descendente de argentino. Pode crer, mas tem cara de alemão, velho. Não, alemão. Tá alemão, é irmão? Não, vai ver. Ah, pode crer, tem cara de alemão. Alemão aqui, ó, que eu mando pros alemão aqui, ó. Ah, pode crer, mano. É isso aí então, mano. A parada é o correto então, velho. Isso aí tem que acontecer, quando vai fazer a parada ele vai ser volta então. Pode crer então, irmão, ali. Hã? Ah, os coxas passando aí agora, mano. Mano, você é mó coxinha também, que eu tô ligado, tio. Não, sai daí. Não. Mas estou o papo aqui, mano. Dou 5 mil, você chegar lá no coxinha e falar, aí, coxinha, e meter o pé, fi. E aí, coxinha? Fala, aí, é coxinha, hein? Mete o pé, tá ligado? Ah, então chega aí, então. 5 mil, aí. Vai. Quero ver. Ah, você não foi, ó, você não foi. Duvido esse moleque fazer isso, velho. Vazou. Pode crer, senão você ia mesmo, cara, né, velho? Tá aí, cara, tá aí. Pode crer. Bora dar uma volta, minha moto ali, ó. Vai lá. Lisa, caralho, Elisinei. Olha Elisinei. Ah, tá vindo aí. Cadê? Quero o grito, hein. Falou nada, tio. Falou que ia falar, não falou, tio. Dá pra gritar daqui, os caras ouvem, mano. Ah, eu não sabia. Pode crer então, mano. É nós então, tio. Chega aqui. Fala. O que esse moleque tá querendo? Eu quero acabar o vídeo, mano. Ai, mano, você não quer roubar uns carros, não? Quero não, sou ladrão não, velho. É ladrão não? Não. Tá bem aí embaixo aí, meu parceiro? Caralho, tem alguém embaixo de nós? Vixe! Tá, porra, velho. Olha lá. Olha, baixei, porra. Embaixo da mata. Que é isso? Aí, mano, aí eu não sou ladrão não, mas tá de boa, irmão. Vai lá. Ai, trabalha com nós lá. Dor de barriga, tem que ir no banheiro ali. Falou, irmão. Seu trouxa do caralho. Então é isso aí, valeu, falou. Até o próximo vídeo. E fui. Mano, onde que é o banheiro disso aqui, tio?